edição do Guinness Book. Corações a mais de mil. Eu conheci os meus. 5 extinções em massa, 400 humanidades. Eu conheci os meus. Solidão a dois, divino externa, anos luz. Aos 33, Jesus na cruz, Cabral no mar, aos 33. E eu? O que faço com esses números? O que faço com esses números? E é vocês agora? Se a medida de amar, é amar sem medida. Velocidade máxima, permitida. Silva 107, Corinthians 348. E eu com esses números. Traço de audiência, tração nas quatro rodas. E eu, o que faço com esses números? 7 vidas, mais de 1000 destinos. E todos foram tão cretinos quando elas se beijaram. A medida de amar. Contagem regressiva. Por quê? Sem medida.